Beleza, pessoal. Entrem lá. Isso também vale pra você. Agora vamos adicionar um pouco de elixir de sangue. E aí, só precisamos esperar um pouco. Prontinho. Só falta colocar a máscara no molde. Vamos adicionar algumas aranhas para dar um toque especial. É isso, não aguento mais esperar. Uau, isso parece divertido. Beleza, vamos pegar um pouco de tinta e aplicar direto no rosto. A escola é ótima. Aguenta firme, amiga, eu vou te ajudar. Vamos lá. Uau, voltei ao normal. Muito obrigada, Draco Laura. Não acredito. Elas realmente estão se divertindo. Tenho que impedir elas de alguma forma. Já sei, oi, fofinho. Agora faço exatamente como eu disse. Que fome você tem? Não posso deixar isso continuar. Tá na hora de medidas extremas. Vou dar uma repaginada de verdade nessas duas. Sala de repaginada Monster High. Cheguei. Isso é horrível. Não. Sai de perto da gente. Tô avisando, eu sei karatê. Bora brincar de roda, grandão. Vamos esquecer isso. Hora de soltar a próxima bomba. Uou! Tão linda! Parece que tá na hora de trocar de roupa. É pronto, amiga? Pode crer. É um pergaminho. Aposto que eu também acho alguma coisa.